aí, galera, tudo bom com vocês? Último dia de verão aqui em Nova York. Recebi um convite do meu amigo Luiz. Hey, how are you? E a gente vai fazer caiaque hoje, vai... Remar, é. Já de graça aqui no Pier 26, na Canal Street. Fica localizado aqui. Você só tem que vir pro lado West de Nova York, a Manhattan. Aí você vai dar de cara com isso aqui, essa área aqui atrás, e é por trás do restaurante. Você só ir lá e você assina o termo, você tem que saber nadar, é claro. Se você não souber nadar, já era. E só isso. E aí você pode fazer remar, caiaque, for free, de graça. Então hoje eu vou levar vocês pra vir comigo fazer isso. Vamos embora. E gente, o banheiro fica aqui, ó, no Pier 25. Quem quiser ir no banheiro, é essa areazinha aqui, ó. Eu só não sei se vai ser possível filmar, porque é perigoso o telefone cair, mas o celular não é a prova d'água. Mas vamos ver se a gente consegue fazer isso. Já pensou se você cai na água? Uau. I love it. Olha isso, gente. E aí galera, então eu já fui lá, já fiz o caiaque. Só que aí eu falei que eu ia no banheiro, mas na verdade eu não vou no banheiro, eu só saí pra pegar o celular. Vou levar o celular e vou arriscar. Isso porque se cair na água, fudeu, né? Tô levando sacola plástica, mas não tô dizendo pra vocês fazerem a mesma coisa, não, viu? Quem vinha pra cá, não faço não. Compro uma capinha protetora, pego uma câmera profissional. Só tô fazendo isso pra não ter que voltar. Então vai ser isso. Hey, what's up? Nice. A gente tá aqui, galera. A gente só conseguiu filmar aqui agora. Eu tô com medo aqui dele cair. Dale, Luiz! I am the king of the world! Não é isso, né, que ele fala? Picture. Luiz, ei. Tá gostando? É. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Olha, gente, que lindo. Ali é a Torre da Liberdade, Freedom Tower. É um museu que eles construíram no lugar das duas torres gêmeas, no 11 de setembro. Aí os Estados Unidos construíram aquela torre ali que se chama Torre da Liberdade. Luiz, olha aquilo ali. Bye! Então, pessoal, é isso. Hoje é dia 15 de setembro. Eles ainda vão ter aqui últimas quatro final de semana, depois de hoje. Final de semana como sábado e domingo, tá? Contando de hoje, 15 de setembro. Então eles ainda vão ter isso aqui disponível nos últimos quatro sábados e domingos de hoje. Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um gostei aqui embaixo. Clica no gostei pra ajudar muito. Você não tem noção quanto me ajuda. Clica aí no gostei agora, caramba. Não perde tempo não, clica aí. Se inscreve no canal, não perde tempo. Clica aí, se inscreve. Clica aqui embaixo, inscreva-se. Ou então aqui, que vai aparecer aqui do lado. Só clicar e inscreva-se. Compartilha com os amigos que moram aqui em Nova York, que pensam em visitar no verão, qualquer época do ano, que eles vão ter o caiaque aqui livre, sim. Então divide aí com a galera, porque a informação nunca é demais para turista. E a galera que mora aqui também, que não sabe disso, né?
Então é isso, um beijo pra você que tá me assistindo agora, valeu mesmo. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Bye, tchau, bye. Tchau. Não se esquece de me seguir nas minhas redes sociais, tá? Vai aparecer, vai estar aqui na tela mesmo, então vai lá, me segue no Snapchat, Twitter. Olha que lindo. Cadê? Não apareceu. Então vai lá e me segue nas minhas redes sociais, gente. Beijo. Tchau.